Our events this morning include the Duet technical routines. Serão 134 atletas de 30 países aqui no Rio de Janeiro. A programação desta manhã é de duetos com rotina técnica. Down, is it too late to say
tiempo y cambiar errores. Sé que todo fue mi culpa y te causé dolores. Espero que de volver tú tengas intenciones. Porque hoy estoy aquí extrañándote. Ok, tú por mí morías más. No solo física, había química. Yo te llamaba y no querías contestar. Sé que fue tanto y no te supe valorar. Entiende mi estilo de vida. Por favor comprende que esto no pasó de repente. Si está en mi mano no lo dejo a la suerte. Solo espero que me perdones. Nena, tengo tantas ganas de amarte. Solo quiero que me perdones. Si tú y yo no podemos estar, olvida todo, no voy a fallar. I'm just trying to get you back on me.
to my heartbeat sound. We fell in love as the leaves turn brown. And we could be together, baby, as long as skies are blue. You act so innocent now, but you lied so soon. When I met you in the summer, ladies and gentlemen, we remind you that smoking is only allowed in designated smoking areas. Senhoras e senhores, lembramos que só é permitido fumar em áreas designadas para o fumo. We would like to remind everyone to please use sunscreen and drink plenty of water. Nós gostaríamos de lembrar a todos que usem filtro solar e bebam bastante água. Please turn off mobile phones or program them to silent during competition. Thank you for your cooperation. Pedimos a gentileza a colaboração de todos que desliguem seus celulares ou coloquem-os em modo silencioso durante as competições para que a concentração dos atletas não seja prejudicada. You take me to another.
I'm not afraid to die.
gentlemen, in just a few moments, you will meet some of the athletes representing their countries at this FINA Synchronised Swimming Olympic Games Qualification Tournament opening ceremony. Senhoras e senhores, dentro de poucos minutos vamos conhecer as atletas que vão representar seus países na cerimônia de abertura do torneio FINA qualificatório para os Jogos Olímpicos de Nado Sincronizado na Rio 2016. Oh,
Ladies and gentlemen, please welcome our athletes representing the 30 countries competing in our event. Senhoras e senhores, por favor, deem as boas-vindas aos atletas representando 30 países competindo neste evento. Argentina. Aruba. Aruba. Austria. Austria. Bielorrússia. Bulgária. Bulgária. Canadá. Canadá. Colombia. Colombia. Costa Rica. Czech Republic. República Tcheca. Greece. Grécia. Hungria. Israel. Israel. Italy. Itália. Japão. Cazaquistão. Cazaquistão. República da Coreia. Peru. Peru. Singapore. Singapura. Representando a FINA.
Dança. Eslováquia. Turquia. Ukraine. Ucrânia. United States of America. Estados Unidos da América. Uzbequistão. Venezuela. Venezuela. FINA Synchronised Swimming Olympic Games Qualification Tournament. Senhoras e senhores, essas foram as atletas do torneio FINA de nado sincronizado qualificatório para os Jogos Olímpicos Rio 2016. Ladies and gentlemen, the anthem of FINA. Senhoras e senhores, ouviremos agora o hino da FINA. Ladies and gentlemen, the anthem of our host nation, Brazil. Senhoras e senhores, em sinal de muito respeito, todos de pé para a execução do hino nacional. Ladies and gentlemen, please welcome our special guests to the stage. Senhoras e senhores, por gentileza, deem as boas-vindas aos nossos convidados especiais lá na plataforma. Ladies and gentlemen, please welcome Mr. Coraci Nunes, Brazilian Swimming Federation President, and Qiping Zhang, FINA Bureau Liaison. Senhoras e senhores, vamos dar as boas-vindas ao senhor Coraci Nunes, filho, presidente da Confederação Brasileira de Esportes Aquáticos, e ao senhor Qiping Zhang, membro do Bureau de Ação da FINA.
gentlemen, welcome to Rio de Janeiro. I'd like to say that I am very proud you stay here with us, Carioca people. Then, welcome for everybody here, athletes, dirigents, and all the people here, especially the all the volunteers here. Thank you very much. I hope you stay a happy study in Rio de Janeiro. Rio de Janeiro, I embrace you and all the people here. Thank you very much. Okay, ladies and gentlemen, good morning. I'd like to, on behalf of FINA, to welcome all of you to this qualification on Olympic Games. And I'd like to take this opportunity to thank the organizing committee, the mayor of Rio, and also the Swimming Federation of Brazil. And it's a really very important competition. I hope all of you could perform your best. Good luck and have a good stay. Thank you. Thank you to our special guests, Mr. Coraci Nunes and Mr. Chipping Zhang. Senhoras e senhores, muito obrigado pela presença dos senhores Coraci Nunes Filho e Sr. Chipping Zhang. Ladies and gentlemen, boys and girls, we are the Duet Technical Routines. 27 duets will be performing, 10 duets will qualify for the Rio 2016 Olympic Games. Senhoras e senhores, estamos a poucos minutos do início. It is our pleasure to introduce the officials. É um prazer apresentar os nossos juízes. Chu Pingjan, Bureau Liaison da FINA. Chichi Tudini, TSSC Chairman. Chichi Tudini, Presidente do Comitê Técnico de Nado Sincronizado. Igor Katashov, TSSC Vice Chairman. Igor Katashov, Vice-Presidente do Comitê Técnico de Nado Sincronizado.
Virginia Jason Tech, Honorary Secretary. Virginia Jason Tech, secretária honorária da FINA. Livia Gut Laragioni, referee. Lisa Schott, assistant referee. Livia Gut Laragioni, árbitro geral. Lisa Scott, assistente do árbitro. Judges, execution. Juízes para execução: Nadia Robert Poser, Katia Ponciano, Ivana Kramikova, Francesca Berti e Alison Pratt. Judges, artistic impression. Juízes para impressão artística: Álvaro Montana Mercado, Andira Buma, Patricia Oliveira Martinez de Castro, Annick Delaporte, Maria Zurekova. Judges, elements. Juízes para elementos: Daiane Van de Poel, Helena Tsarkova, Alina Payonkskalia, Tomoko Yamada, Linda Lundorf. Ladies and gentlemen, the officials. Senhoras e senhores, estes foram os árbitros. Ladies and gentlemen, the first competitors in the Duet technical event. Senhoras e senhores, as primeiras competidoras para o evento do dueto técnico. Duet number one, representing Turkey. Dueto número um, representando a Turquia.
The score for our duet representing Turkey. Placar para o dueto representando a Turquia. Defne Bakirsi and Misra Gundas. Score for execution. Placar para a execução. 22.500. Score for artistic impression. Placar para impressão artística. 22.400. Score for required elements. Placar para os elementos artísticos. 28.450. Total combined score. Placar total geral. 73.350. Duet number 2, representing Slovakia. Dueto de número 2, representando a Eslováquia. The score for our duet representing Slovakia.
Placar para o dueto representando a Eslováquia. Nadia Dabusova and Jana Labatova. The scores for execution. Placar para a execução. Notas de cada juiz lá no placar eletrônico, 23.300. Score for artistic impression. Placar para impressão artística, 23.500. Score for elements. Placar para elementos, 30.576. Total combined score. Placar total geral, 77.376. Duet number 3, representing Spain. Dueto número 3, representando a Espanha. Thank you.
The score for our duet representing Spain. Placar para o dueto representando a Espanha. Ona Carmonel and Gemma Mengual. Score for execution. Placar para a execução, 27.700. Score for impression. Placar para impressão, 27.100. Score for required elements. Placar para elementos, 34.381. Total combined score. Placar total geral, 89.181. Duet number 4, representing Belarus. Dueto número 4, representando a Bielorrússia. Duet number 4, representing Belarus. Dueto de número 4, representando a Bielorrússia. Curse.
The score for our duet representing Belarus. Placar para o dueto representando a Bielorrússia. Irina Limanuskaya and Veronika Yasipovich. Execution. Placar para a execução. Nota sempre dos cinco juízes, 23.300. Score for impression. Placar para impressão. 23.500. Score for elements. Placar para elementos, 29.765. Combined total score. Placar combinado geral. 76.565. Duet number 5, representing Chile. Dueto número 5, representando Chile. We'll be right back.
The score for our duet representing Chile. Placar para o dueto representando o Chile. Kelly Kobler and Natalie Lubasher. Score for execution. Placar para a execução, 21.700. Score for impression. Placar para impressão, 21.800. Score for elements. Placar para elementos, 27.016. Combined total score. Placar total combinado, 70.516. Duet number 6, representing FINA. Dueto número 6, representando a FINA. Thank you.
The score for our duet representing FINA. Placar para o dueto representando a FINA. Karam Asha and Nuria Diostado. Execution. Placar para a execução. Notas sempre de 5 juízes em cada modalidade, 25.500. Score for impression. Placar para impressão. 25.500. Score for elements. Placar para os elementos, 32.684. Combined total score. Placar total combinado. 83.684. Duet number 7, representing Singapore. Dueto número 7, representando Singapura. We'll be right back.
The score for our duet representing Singapore. Placar para o dueto representando Singapura. Debbie So and Maya Young. Execution. Placar para a execução, 21.500. Score for impression. Placar para impressão, 21.600. Score for elements. Placar para os elementos, 27.185. Combined total score. Placar combinado geral, 70.285. Duet number 8. Duet number 8, representing Uzbekistan. Dueto de número 8, representando Uzbekistão. The score for our duet representing Uzbekistan. Placar para o dueto representando Uzbekistão. Yulia Kim and Anastasia Ruzmetova.
Score for execution. Placar para a execução. Notas no placar sempre de 5 juízes para cada modalidade. 21.300. Score for impression. Placar para impressão. 22.300. Score for elements. Placar para elementos, 29.105. Combined total score. Placar total combinado. 72.705. Duet number 9, representing Italy. Dueto número 9, representando a Itália.
The score for our duet representing Italy. No placar, notas para o dueto representando a Itália. Linda Cerruti and Costanza Ferro. Score for execution. Placar para a execução, 26.500. Score for impression. Placar para impressão, 26.600. Score for elements. Placar para elementos, 32.800. Combined total score. Placar total combinado, 85.900. Duet number 10, representing Switzerland. Dueto número 10, representando a Suíça.
The score for our duet, representing Switzerland. Placar para o dueto representando a Suíça. Sophie Gigé and Sasha Kraus. Score for execution. Placar para a execução, 24.200. Score for impression. Placar para impressão, 24.700. Score for elements. Placar para os elementos, 31.493. Total combined score. Total combinado, 80.393. Duet number 11, representing Israel. Dueto número 11, representando Israel. We'll be right back.
The score for our duet representing Israel. No placar, notas para o dueto representando Israel. Anastasia Glushkov-Leventhal and Yevgenia Tettelbaum. Score for execution. Placar para execução, 23.400. Score for impression. Placar para impressão, 24.300. Score for elements. Placar para elementos, 30.335. Combined total score. Total combinado, 78.035. Duet number 12, representing Costa Rica. Dueto número 12, representando Costa Rica. Aha. Well, the score for our duet representing Costa Rica.
do placar, notas para o dueto representando a Costa Rica. Natalia Jenkins and Violeta Mitinian. Score for execution. Placar para execução, 19.700. Score for impression. Placar para impressão, 20.400. Score for elements. Placar para elementos, 24.009. Combined total score. Placar total combinado, 64.109. Duet number 13, representing Aruba. Dueto número 13, representando Aruba. Thank you.
The score for our duet representing Aruba. No placar, notas para o dueto representando Aruba. Anouk Iman and Kira Hurwitz. Score for execution. Placar para execução 21.600. Score for impression. Placar para impressão 22.100. Score for elements. Placar para elementos 29.502. Combined total score. Total combinado 73.202. Duet number 14, representing United States of America. Dueto número 14, representando os Estados Unidos da América. We'll be right back.
The score for our duet, representing the United States of America. No placar, notas para o dueto, representando os Estados Unidos da América. Anita Alvarez and Maria Koroleva. Score for execution. Placar para execução, 25.200. Score for impression. Placar para impressão, 25.400. Score for elements. Placar para os elementos, 31.782. Combined total score. Total placar combinado, 82.382. Duet number 15, representing Kazakhstan. Dueto número 15, representando o Cazaquistão. Thank you.
The score for our duet representing Kazakhstan. No placar, notas para o dueto representando o Cazaquistão. Alexandra Niemic and Yekaterina Niemic. Scores for execution. Placar para execução, 24.200. Score for impression. Placar para impressão, 24.700. Score for elements. Placar para elementos, 31.552. Total combined score. Placar total combinado, 80.452. Ladies and gentlemen, there will now be a 15-minute recess in the competition. Senhoras e senhores, teremos agora 15 minutinhos de intervalo aqui na competição. Solution is my queen, cause she stays strong. Yeah, yeah. She is always in my corner, right there when I wanna. All these other girls are tempting, but I'm empty when you're gone. And they say, do you need me? Do you think I'm pretty? Do I make you feel like cheating? I'm like, no, not really, cause oh, I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when I need her. That I found myself a cheerleader. She is always right there when I need her. She walks like a model. She grants my wishes like a genie in a bottle. Yeah, yeah. Cause I'm the wizard of love, and I got the magic wand. All these other girls are tempting, but I'm empty when you're gone. And they say, do you need me? Do you think I'm pretty? Do I make you feel like cheating? I'm like, no.
watch me whip, kill it. Now watch me nay nay. Okay. Now watch me whip, whip. Watch me nay nay. Why me do now it? Now watch me whip, kill it. Watch me nay nay. Okay. Now watch me whip, whip. Watch me nay nay. Can you do now it? Now watch me. Ooh, watch yeah. me. Watch me. Ooh, watch yeah. me. Watch me. Ooh, watch yeah. me. Watch me. Ooh. Okay. Ooh. Break your legs, break the knot and break your legs, break 'em. Break your legs, break the knot and break your legs, break 'em. Break your legs, break the knot. Now I me bop, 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 bop. Now watch me whip, hey. Now watch me nay nay. Okay. Now watch me whip, whip. Watch me nay nay. Why me do it? Now watch me whip, kill it. Watch me nay nay. Okay. Now watch me whip, whip. Watch me nay nay. Can you do it? Now watch me. Ooh, watch me, watch me. Ooh, watch me, watch me. Ooh, watch me, watch me. Ooh, okay. Okay. Ooh, watch me, watch me. Ooh, watch me, watch me. Ooh, watch me, watch me. Ooh, okay. Now watch me. Ladies and gentlemen, if you'd like to resume your seats, our intermission is almost finished, and we will resume with competition and the final 12 duets in the duet technical.
Senhoras e senhores, neste momento estamos encerrando a paralisação aqui na competição, convidando a todos para que tomem seus lugares para retomarmos a competição com mais 12 equipes do dueto Rotina Técnica. Oh,
nosso atleta do nado sincronizado. O Brasil dando seu tchauzinho, navegando no zap zap. Aqui no Parque Aquático, dando seu sorriso. Smile, yeah. Sorria para a câmera. Ladies and gentlemen, we are ready to resume our competition with the Duets Technical. Senhoras e senhores, sejam novamente bem-vindos para a segunda rodada da competição para o Dueto Técnico. Duet number 16, representing Venezuela. Dueto número 16, representando a Venezuela. Thank you.
The score for our duet representing Venezuela. No placar, notas para o dueto representando a Venezuela. Daniela Garmendia and Gracie Gomez. Score for execution. Placar para execução, 22.000. Score for impression. Placar para impressão, 21.700. Score for elements. Placar para elementos, 29.077. Total combined score. Total combinado, 72.777. Duet number 17, representing Hungary. Dueto número 17, representando a Hungria. Now when I was a little boy, at the age of 5, I had something in my bucket, keeps a lot of folks alive. Now I'm a man of 21, you know, baby, we can have a lot of fun. I'm a man. The score for our duet representing Hungary. No placar, notas para o dueto representando a Hungria. Fanny Jagley and Esther Shekus. Score for execution. Placar para execução, 22.300. Score for impression. Placar para impressão, 22.700. Score for elements. Placar para elementos, 30.014. Total combined score. Total combinado, 75.014.
Duet number 18, representing Bulgaria. Dueto número 18, representando a Bulgária. The score for our duet representing Bulgaria. No placar, notas para o dueto representando a Bulgária. Daniela Asenova Bozadieva and Kristina Georgieva Damianova. Score for execution. Placar para execução. 21.400. Score for impression. Placar para impressão. 21.600. Score for elements. Placar para elementos. 28.323. Combined total score. Total geral combinado. 71.323. Duet number 19, representing Republic of Korea. Dueto número 19, representando a República da Coreia.
The score for our duet, representing Republic of Korea. No placar, notas para o dueto representando a República da Coreia. Ryung Lee and Jiwon Um. Score for execution. Placar para execução, 22.200. Score for impression. Placar para impressão. 21.800. Required elements score. Placar para elementos, 28.255. Total combined score. Total geral combinado. 72.255. Duet number 20, representing Argentina. Dueto número 20, representando a Argentina.
The score for our duet, representing Argentina. No placar, notas para o dueto representando a Argentina. Ethel Sanchez and Sofia Sanchez. Score for execution. Placar para execução 23.500. Score for impression. Placar para impressão 23.600. Score for elements. Placar para elementos 30.652. Combined total score. Total geral combinado 76.752. Duet number 21, representing Greece. Dueto número 21, representando a Grécia. Formidable, formidable, tu étais formidable, j'étais formidable, nous étions formidables. Formidable, tu étais formidable, j'étais formidable, nous étions formidables. Oh bébé, oups, mademoiselle, je veux pas vous draguer. Promis juré, je suis célibataire. Et depuis hier, putain, je peux pas faire d'enfant. Et bon, c'est pas, hé, reviens, 5 minutes quoi. Je t'ai pas insulté, je suis poli pour toi. Et un peu fort bourré. Mais pour les mecs comme moi, vous avez autre chose à faire. M'auriez vu hier, j'étais formidable. Formidable. Tu étais formidable, j'étais formidable, nous étions formidables. Formidable, tu étais formidable, j'étais formidable, nous étions formidables. Hé, hey, tu t'es regardé, tu te crois beau parce que tu t'es marié. Tu sais qu'un anneau, mec, t'emballe pas. Elle va te larguer comme elles le font chaque fois. Et puis l'autre fille, tu lui en as parlé. Si tu veux, je lui dis, comme ça c'est réglé. Et au petit aussi, enfin, si vous en avez, attends 3 ans, 7 ans, et là vous verrez si c'est formidable. Formidable. Tu étais formidable, j'étais formidable. Nous étions formidables. Formidable, tu étais formidable, j'étais formidable, nous étions formidables. Formidable, formidable, tu étais formidable, j'étais formidable. Thank you.
The score for our duet representing Greece. O placar notas para o dueto representando a Grécia. Evangelia Koutidi and Evangelia Platagnotti. Score for execution. Notas para execução, 25.800. Score for impression. Notas para impressão, 26.000. Score for elements. Notas para elementos, 32.462. Score for combined total. Total geral combinado, 84.262. Duet number 22, representing Peru. Dueto número 22, representando Peru. We'll be right back.
The score for our duet representing Peru. No placar, notas para o dueto representando o Peru. Ana Lucia Espinosa and Cielomar Romero. Score for execution. Notas para execução, 21.300. Score for impression. Notas para impressão, 21.600. Score for elements. Notas para elementos, 26.884. Total combined score. Total geral combinado, 69.784. Duet number 23, representing Austria. Dueto número 23, representando a Áustria. We'll be right back.
The score for our duet, representing Austria. No placar, notas para o dueto representando a Áustria. Ana Maria Alexandri and Irina Alexandri. Scores for execution. Notas para execução, 25.600. Score for impression. Notas para impressão, 25.500. Score for elements. Notas para elementos, 32.289. Total combined score. Total geral combinado, 83.389. Duet number 24, representing France. Dueto número 24, representando a França. We'll be right back.
The score for our duet representing France. Notas no placar para o dueto representando a França. Laura Auge and Margot Chrétien. Score for execution. Notas para execução, total 26.200. Score for impression. Notas para impressão. 25.700. Score for elements. Notas para elementos, total 32.629. Total combined score. Total geral combinado. 84.529. Duet number 25, representing Colombia. Dueto número 25, representando a Colômbia. Thank you.
The score for our duet representing Colombia. No placar teremos as notas para o dueto representando a Colômbia. Estefania Alvarez Piedrahita and Monica Sarai Arango Estrada. Score for execution. Notas para execução, sempre 5 notas para cada modalidade, total 24.200. Score for impression. Notas para impressão. 24.000. Score for elements. Notas para elementos, total 31.331. Total combined score. Total geral combinado. 79.531. Duet number 26, representing Great Britain. Dueto número 26, representando a Grã-Bretanha. The score for our duet representing Great Britain.
No placar teremos as notas para o dueto representando a Grã-Bretanha. Katie Clark and Olivia Federici. Score for execution. Notas para execução total 23.500. Score for impression. Notas para impressão 23.500. Score for elements. Notas para elementos total 30.221. Total combined score. Total geral combinado 77.221. Duet number 27, representing Czech Republic. Dueto número 27, representando a República Tcheca.
The score for our duet, representing Czech Republic. No placar teremos as notas para o dueto representando a República Tcheca. Sonia Bernardova and Alzveta Durkova. Score for execution. Notas para execução, total 24.200. Score for impression. Notas para impressão. 24.600. Score for elements. Notas para elementos, total 31.182. Total combined score. Total geral combinado. 79.982. We would like now to invite our officials to exit the field of play, and we thank you for your time and efforts. Gostaríamos de convidar os nossos oficiais para saírem da área de competição. Gostaríamos também de agradecer a todos pelos seus trabalhos e empenhos aqui neste torneio pré-olímpico. The result of the duet's technical routine are now posted on the leaderboard. O resultado da rotina dueto técnico está no nosso placar eletrônico. We would like to thank you for coming and hope you and your loved ones enjoyed the event. Nós gostaríamos de agradecer a presença de todos e desejar uma boa tarde. Esperamos rever novamente em breve. Please help us keep the venue clean. When leaving your seat and exiting the venue, please take unwanted items with you and place them in the available waste bins. Thank you. Contamos com a ajuda de todos para sempre mantermos as instalações sempre limpas. Ao deixar o seu assento, por gentileza, leve seu lixo para ser depositado nas lixeiras espalhadas aqui no Centro Aquático Maria Lenk. We would like to extend our invitation for you to join us tomorrow for the continuation of the Duets program starting at 11:15. The Duets free routine and the medal ceremonies for the Duets competition. Gostaríamos de convidar a todos para que acompanhem amanhã a continuação do programa de duetos Rotina Livre, que começa às 11 horas e 15 minutos, e também para a cerimônia de premiação para os duetos Rotina Técnica. Thank you to all of our volunteers. Rio 2016 would like to thank all volunteers for their time and efforts in making these events a success. Obrigado a todos vocês, os nossos voluntários aqui neste torneio pré-olímpico. O Rio 2016 agradece a todos os voluntários pelo esforço, dedicação e comprometimento com o sucesso aqui neste evento. Smile, I gotta take it to ride, so I keep living, cause it feels right, and it's so nice, and I'll do it all again this time, it's forever, it gets better, and I like how it feels, I like how it feels, I like how it feels. I like how it feels.